da bundinha. Meu HP. Olha isso. Ah, suquinho. A manga roda, a galera roda. A fumada não pode ser sensação. Deu tempo em cima. Difícil.
brinco mais com essa bosta. E no finalzinho, agora há pouco, essa merda de ataque. Que não tem track normalmente, mas às vezes tem. Dependendo da posição que você tiver. RC, patrocínio, Dani Loves. Apoio Dani Loves. RC desde 2015. Vem na tua frente. Subiei um pouco, tá bom. Quase morri, mas tá bom. Que isso, cara? Vai. Aí acaba a merda. Do cogumelo. Apertamos o botão errado por causa do Elden Ring. Não consegui minhas almas. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui não tem glitch, não tem mutreta, não tem choro, não tem desqualificação do outro. Tudo que é feito tá no título e na descrição, então não tem enganação. Bom, e é primeiro e único, sim, chupa, otário, invejoso de merda.